It's bocha time! Eu não aceito nada menos do que a bocha colada no bolinho. Prepare-se! O Mundial Interclubes de Bocha vai começar. Filomena, Eixo da Lago, Sula, Costa, Nui, Capelli, Porta, Bate, Chum, Colombo, Estinto, Senza, Joelho. Um, dois, três, capivaras! Hakuna Matata! Histórias do Sul, série Bocheiros, nesta sexta, 10 da noite.